Como hoje é Dia das Bruxas, eu trago esse vídeo extra sobre um livro da Agatha Christie, até pouco tempo não muito conhecido, mas que se tornou um dos livros do momento por causa do filme de mesmo nome recém-lançado, Noite das Bruxas. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no Livros e Ebooks, e hoje vamos conversar sobre mais um livro da Rainha do Crime, Agatha Christie. E como eu disse, esse livro, pelo menos até agora, não figurava na lista de obras mais conhecidas da autora, apesar desse título chamativo. Eu mesmo não havia lido, nem pretendia fazê-lo agora, né? Mas por conta do lançamento do filme, eu resolvi fazer a leitura antes de assistir. Acabei não conseguindo, mas o filme me deixou com mais vontade ainda de conhecer o livro, ainda mais depois de tantos comentários sobre as diferenças entre os dois. E por conta desse burburinho todo, vocês já devem até estar cansados de ouvir falar nesse livro, mas eu não podia deixar passar a oportunidade de conversar com vocês sobre essas duas obras, justamente nessa data, considerada como o Dia das Bruxas. Mas eu prometo que tentarei trazer uma ou duas coisinhas diferentes sobre a obra. Então vamos lá. É Noite das Bruxas, cujo título original é Festa de Halloween, né? Halloween Party, foi publicada em 1969 e é mais uma aventura do personagem mais famoso da escritora, o detetive Hercule Poirot. E é uma das últimas, porque ele só apareceria em mais um romance antes da morte da escritora, né? Os Elefantes Não Esquecem. Inclusive já tem vídeo aqui no canal. E também Cai o Pano, que é uma obra publicada postumamente, mas que já estava escrita desde a década de 40. E eu fiz a leitura em e-book nessa edição da LPM, mas ele está à venda também em capa dura na coleção Arco-Íris da HarperCollins. E essas duas edições estarão com os links na caixa de descrição do vídeo para compra através do site da Amazon. Lembrando que qualquer compra efetuada com um desses links, a minha comissão vai para uma instituição de assistência social e você não paga nem um centavo a mais. E a história de Noite das Bruxas começa em uma mansão, numa cidadezinha no interior da Inglaterra, durante os preparativos para uma festa de Halloween. E entre as pessoas que estão ali arrumando tudo para a festa, está a escritora de livros policiais, Ariadne Oliver, e a conversa acaba indo para o tema de crimes e investigações. E a Joyce, que é uma menina de 13 anos, comenta que presenciaram um assassinato algum tempo antes, mas que não contou nada para ninguém, porque na época ela não sabia que era um assassinato. Mas como ela é uma menina que gosta de chamar atenção, né, bastante mentirosa, aquelas que contam tanta mentira que quando diz a verdade ninguém acredita, todo mundo acha que ela falou isso apenas para aparecer, para impressionar a Ariadne. Acontece que quando a festa termina, a Joyce é encontrada morta, afogada, com a cara enfiada em uma bacia de maçãs, que tinha sido usada naquela brincadeira de pescar maçãs com a boca. A Ariadne acha a situação bem estranha e que a menina foi assassinada por conta do que tinha dito do tal assassinato. E chama o seu amigo, Hercule Poirot, para tentar descobrir se foi realmente isso que aconteceu e, claro, quem poderia ter feito isso e por quê. E o Poirot, com a ajuda de um amigo, um ex-policial aposentado, começa a escarafunchar as vidas dos moradores. E aí surgem várias histórias do passado, né? Amores não correspondidos, testamentos fraudulentos, uma cuidadora de idosos que desapareceu e alguns acontecimentos tidos como acidentes, né? Como um atropelamento, afogamento, mas que podem ter sido, na realidade, assassinatos. Ou seja, é toda uma série de situações que mostram ao Poirot que alguém ali naquele local não está muito seguro da impunidade e que novos crimes poderão ocorrer. E a princípio, claro, ele é desacreditado pela polícia, né, por muitas pessoas do local,
mas as peças vão se juntando e no final levam o Poirot a descobrir se a Joyce estava falando a verdade e de que forma isso poderia ter causado a sua morte. E esse livro talvez não esteja entre os mais conhecidos da autora por acaso. Porque, embora não seja um livro ruim, também não está entre os mais brilhantes da escritora. Aliás, como alguns outros que ela escreveu nos seus últimos anos de vida. Talvez por conta da idade ou por já não estar mais tão estimulada a criar novas tramas, né, todo ano, ou por estar cansada do Poirot, como ela mesma afirmou em algumas ocasiões, o fato é que aqui nós temos uma obra mediana. Não é ruim, mas também não é impactante. Inclusive, isso foi mencionado por alguns críticos na época do lançamento do livro, que chamaram a obra de preguiçosa. Mas mesmo assim, é um livro que tem alguns pontos bem interessantes. E dois deles costumam ser apontados por estudiosos da obra da autora como possíveis influências para esse livro, ambos vindos dos Estados Unidos, e que teriam sido fruto de uma viagem que ela fizera recentemente ao país, né? O primeiro é justamente essa ambientação numa festa de Halloween, que não era uma celebração tão difundida na Grã-Bretanha, pelo menos na época. Inclusive, numa cena, uma personagem comenta sobre a festa e confunde abóbora com abobrinha, né? Mostrando que não está ali muito inteirada do que se trata a festa de Halloween. E a outra influência seria o enorme sucesso recente do filme O Bebê de Rosemary, porque essa obra também traz uma criança como centro da trama e aquela sensação de que membros respeitáveis ali da sociedade podem estar escondendo segredos bem macabros. Esse também já tem vídeo aqui no canal, é um vídeo bem antigo, mas eu vou deixar o link assim mesmo para quem quiser assistir. E essa questão da vítima ser uma criança, e não só ela, porque no decorrer do livro outras crianças irão ter suas vidas em perigo, mesmo não sendo um fato inédito, era incomum nos livros da Agatha e também um reflexo dos tempos. Acontece que a sociedade de 1969 era bem diferente da sociedade dos anos 20, quando a Agatha começou a escrever. E esse livro mostra um pouco dos sentimentos dela em relação a essa nova sociedade, né? Uma sociedade mais dura. Como escritora de livros policiais, ela gostava de se manter informada sobre o que era publicado na imprensa sobre o assunto e lia diariamente pelo menos 3 jornais para aprender sobre os crimes que estavam acontecendo. E essas leituras provavelmente influenciaram a ideia de um assassinato de uma menina de 13 anos afogada em uma bacia de maçãs durante uma festa de Halloween. E a prova disso é que ela disse em uma entrevista na época: todos os dias havia alguém assassinado, alguma garota morta, alguma criança desaparecida e estrangulada. Acho que é um sinal dos tempos. Há mais violência como forma de passar o tempo. Você lê sobre jovens dizendo: nós não tínhamos nada para fazer, então pensamos em matar fulano de tal. E uma criança simplesmente é morta. As meninas, particularmente, são muito bobas, se assim posso dizer. Quando eu era menina, você recebia conselhos como: tenha cuidado, não entre em trens sozinha com um homem estranho. Agora elas saem com homens que conhecem há apenas algumas horas. Às vezes eu tenho quase medo de viver nesse país, porque sinto que há uma tendência aqui para desfrutar da crueldade por si só. E esse sentimento era partilhado não só pela autora, mas por grande parcela da população, por conta da abolição da pena de morte por homicídio, que ocorreu em 1965, e que era apontada como um dos fatores para o aumento da criminalidade. Mas não só esse aumento do crime foi percebido e colocado pela Agatha no livro, mas também outras questões, outras mudanças sociais. Há uma ou outra fala sobre uma maior liberdade sexual e até uma cena que eu nunca esperaria encontrar em um livro da Agatha. O Poirot
está ali conversando com dois rapazes sobre a morte de uma professora e um deles diz com muita naturalidade que ela era lésbica. E isso faz o Poirot dizer no final da conversa: "Você certamente me deu algo em que pensar." É uma cena hoje comum, mas nem tanto na década de 60. E são esses pequenos detalhes que mostram o quanto a Agatha, apesar de idosa, estava antenada com as mudanças que ocorriam ali no mundo. E esse é um outro ponto crucial: a idade da autora. Nessa época, ela já era uma instituição britânica, fazia questão de lançar ao menos um livro por ano na época do Natal. Era aí o Roberto Carlos da Inglaterra da época. E da mesma forma que o Roberto Carlos, aos 79 anos, é claro que ela já não mantinha o mesmo ritmo de produção e qualidade da sua juventude. E muitas das suas obras da década de 60 trazem referências ou mesmo situações recicladas de outros livros. E o que não falta aqui são referências e citações a outros livros dela. São várias obras citadas explicitamente, como A Morte da Senhora Maguinte, A Extravagância do Morto ou Um Gato entre os Pombos. Ou então personagens que já apareceram aqui e ali em outras aventuras do Poirot. Mas o destaque fica por conta da Ariadne Oliver, que é uma personagem recorrente na obra da Agatha, geralmente contracenando com o Poirot, e a Agatha sempre utiliza essa personagem para ironizar a si mesma, porque ela é uma famosa escritora de romances policiais, protagonizados por um detetive finlandês, e tem alguns hábitos da própria Agatha, como por exemplo, é adorar maçãs, né? Aqui no livro, inclusive, isso é um problema, porque a Ariadne diz ao Poirot que provavelmente nunca mais comerá maçã por conta da forma que o crime foi cometido. Em outro momento de autoironia é quando a Ariadne é questionada sobre por que criou um detetive finlandês. E ela responde da mesma forma que a Agatha fazia quando perguntavam isso sobre o Poirot, que ela não tinha um motivo especial, né? Que ele poderia ter qualquer outra nacionalidade. Resumindo, como muitas das últimas obras da Agatha, esse aqui pode não ser um livro brilhante, tem algumas falhas aqui e ali, mas também não faz feio dentro do catálogo geral da sua obra. Não é uma trama brilhante, tem muitos personagens, um clima mais pesado que muitos dos seus livros anteriores, né, reflexo dessa visão de mundo mais sombria da Agatha, com os assassinatos de seus livros ficando mais violentos se comparados com as obras anteriores. Mas ainda assim, é uma obra que consegue despertar e manter o interesse do leitor. E aí chegamos às adaptações. Como não é um livro muito famoso e nem tão redondinho como outros, ele foi negligenciado em relação a adaptações. Só em 1993 é que ele foi adaptado para o rádio pela BBC e em 2010 no episódio 2 da 12ª temporada da série Poirot. E essa adaptação ficou excelente, não é uma transposição 100% fiel do livro, mas as modificações que fez também não foram tão substanciais assim, né? Claro que tem uma alteração aqui e ali na composição de alguns personagens, mas no geral é bem parecida com o livro. A principal diferença é que na série a história acontece nos anos 30 e não no final dos anos 60. Para quem quiser conhecer essa adaptação, o link para o episódio legendado estará na caixa de descrição. E eu recomendo bastante. Já essa mesma fidelidade não acontece de forma nenhuma no filme recém-lançado do Kenneth Branagh, que tomou uma liberdade quase total com a história. E ao contrário do que aconteceu com os seus dois filmes anteriores, né, o Assassinato no Expresso do Oriente e o Morte no Nilo, que foram péssimas, né, comparados com adaptações mais antigas, esse aqui já se saiu bem melhor, talvez por não ter outra versão de sucesso para comparação. Mas nessa versão, o livro original da Agatha está quase irreconhecível. As diferenças são tantas que eu nem chamaria de adaptação. Para quem leu, vai reconhecer no filme um ou outro detalhe,
Mas, no geral, a trama não tem nada a ver. Especialmente por tentar dar um clima de terror à história, né? Transferindo a ação para uma sessão espírita durante uma noite de tempestade em Veneza. I do not believe in psychics. Come with me to a séance. Spot the con I can't. Detective, you are here to discredit me, but I can talk to the dead. We are here. Listening. Somebody is dead. No one shall leave this place until I know who did it. No one shall leave until I find if the living have been killed by the dead. Como eu falei no início, eu não li o livro antes, isso foi até bom, porque eu fui sem expectativas e gostei bastante do filme. Apesar de que a projeção do cinema que eu fui estava terrivelmente escura, com certeza eu devo ter perdido vários detalhes e terei que assistir novamente quando estiver disponível em streaming. O que eu realmente não gostei, e foi o que mais incomodou aos fãs da Agatha nesse filme, pelos comentários que eu vi, foi a forma como foi colocado o relacionamento do Poirot com a Ariadne, que realmente é chocante, né, para quem conhece a dupla dos livros. E aqui termina mais um vídeo do Livros e E-books sobre uma obra da Agatha Christie. E dentro do meu projeto de ler as peças de teatro e o livro correspondente, ainda falta uma peça, então é certo que até o final do ano ainda teremos por aqui mais uma obra da autora. Muito obrigado a todos que assistiram, não esqueçam da curtida no vídeo e a melhor parte, o seu comentário sobre o livro ou filme para a gente poder trocar uma ideia. Um grande abraço e até o próximo vídeo.